Fortaleza entrou na minha vida com a minha irmã. E eu via que ela jogava e gostava, né? Aí eu ia lá, pegava a raquete dela e ficava brincando na mesa que o pai fez aqui pra gente, improvisada mesmo. Eu treino 5 vezes por semana, de segunda a sexta, umas 4 a 5 horas por dia. O que é mais significante é que através das parcerias a gente consegue criar mais polos e dar mais oportunidade para mais pessoas. Consequentemente, tendo um número maior de iniciantes, a gente também espera ter mais qualidade no grupo de principal. Eu espero já estar na seleção brasileira, competindo fora do Brasil, dando o máximo de orgulho para minha família.